Nessa situação que você está vivendo hoje, o que é que eu posso dizer para você? Não desista. Não pare de lutar pelo simples medo de que alguma coisa dê errado na sua vida e você se encha de feridas. Saiba de uma coisa: as feridas se curam com o tempo. As oportunidades que você tem não voltam mais. Surgem outras, mas aquelas que a gente perdeu, realmente elas se perderam por todo sempre. A palavra fala, Paulo disse, que Deus ama aquelas pessoas que têm um espírito ousado, corajoso. Lógico, a mesma palavra fala que a gente precisa exercer em nossa vida a prudência, tomar os cuidados necessários em todos os sentidos. Meu amigo e minha amiga, talvez para você seja tudo um pouco mais difícil, como é para mim também. Todo aquele que serve a Deus na terra de uma forma honesta, sincera, ele tem algumas dificuldades a mais. No entanto, depois de tanto sofrimento, de tantos arranhões, de tantas injustiças sofridas, vem a conquista, a realização de um sonho, a concretização de um projeto, o alcance de uma meta. Quando você conquistar o que é o desejo do seu coração, você vai dar uma olhadinha para trás e perceberá que caminho difícil você atravessou. Quanta pedra, quanta curva, quanto abismo, mas nada te venceu. Porque você viu que Deus esteve com você. Você está ouvindo hoje essa mensagem, me assistindo, está no meio de um fogo cruzado, atravessando espinheiros, cruzando mares difíceis, impetuosos, enfrentando grandes tempestades, grandes vendavais. Esse trajeto faz parte da vida de quem quer alcançar um dia o porto da salvação, que quer alcançar os céus. Para se conquistar as coisas aqui na vida terrena, é preciso muita oração, muito empenho, muito trabalho. Mas Deus vai te ajudar. Sabe por quê? Seu nome está escrito no livro da vida. Você vai morar nos céus. E enquanto esse tempo não chega, o tempo de Deus levar a sua igreja, ela precisa lutar as suas batalhas mundanas. Aqui nesse mundo a gente precisa empunhar a espada do Espírito, o escudo da fé e lutar ferrenhamente contra o mal que não quer a nossa salvação, contra esse mesmo mal que quer interferir na nossa vida pessoal, na nossa vida material. Mas enquanto, como estava falando, não chega o dia da redenção final da igreja, você terá aqui na terra muitas vitórias. Seu choro de tristeza será convertido num choro de alegria. Suas dores serão convertidas em grandes alívios. O peso que você carrega vai ser substituído por uma leveza de alma, depois que você ver a palavra de Deus cumprida na sua vida, também, logicamente, todas as promessas de Deus, e você estar vivendo uma nova fase, uma nova etapa. Venho te trazer essa mensagem de afeto, de fé, e para te dizer, não desanima não. Grandes serão as suas vitórias. Maravilhosos serão os caminhos pelos quais você vai trilhar ainda. Deus tem ouvido as suas orações. Parece que nesse momento Ele está fazendo silêncio, que não está te ouvindo, que está te ignorando e que não vai te responder jamais e muito menos te atender. É engano seu. Deus trabalha no silêncio em algum tempo. Mas lá no nosso coração,
embora haja muita inconstância, todo dia renasce aquela esperança, aquela confiança, aquela crença de que Deus está sim nos ouvindo, nos respondendo todos os dias, com livramentos que a gente vê, que a gente não vê, provando que está na nossa vida. Eu até fiz um videozinho curto, né, um shorts do YouTube, e lá eu falei que às vezes parece que Deus não está nos ouvindo, realmente está nos ignorando, jamais nos responderá. Mas no silêncio Ele vai trabalhando, construindo algo novo na nossa vida, quebrando muralhas que o inimigo construiu para você não passar para o outro lado. E quando vê você lá no seu coração, escuta um barulho, um som, um ruído muito grande. É o castelo do mal caindo. São carros, cavalos e cavaleiros das hostes malignas tombando. E você tendo a certeza de que Deus te ouviu, respondeu e atendeu. Não deixou que seus inimigos te vencessem, mas venceu a todos eles por você. Tenha bom ânimo. As aflições são grandes. Cristo também as viveu aqui na terra. Mas Ele venceu esse mundo. Nunca se esqueça, você vai vencer também. Força na batalha. Levante a sua cabeça. Vamos marchar juntos. Juntos venceremos. Deus te abençoe.